Tá um verdadeiro vendaval aqui hoje. Até a roupa, ó. Agora são 11 e pouco, a roupa está desmontando. A outra roupa está desmontando também, ó. Tá todo mundo desmontando para ir embora já, ó. E o vento vai ser forte. Eu vou começar a guardar daqui a pouco também para ir embora já também. Quando for mais ou menos meio-dia e meio, tô indo embora já. E aí, feio? Ô, feio, tá sarando já, feio? Ô, feio. Sarando, né, feio? Então, Beto, eu vou... O vento ele tá muito forte, tá derrubando até os carrinhos aqui também, ó. Oi, chefe, campeão. Oi? Beto, o vento... Olha o barulho que tá fazendo o vento lá no céu, aí. O vento faz. Olha. Eu vou... Muito... Nossa Senhora, Jesus Cristo. Olha, Beto, não é ventinho não, é ventão, viu? É ventão. E o vento vem de lá, ó. Vem de lá de baixo, ó. Eu deixar prontinho já o vento, ó. Fechado aqui. Até montei mais ou menos hoje, ó. Olha. Meu Deus do céu, olha. Jesus Cristo, tá muito forte esse vento hoje, viu? Faz um barulho assim no céu. Faz um barulho ainda quando o vento ainda precisa. Ai, quase que eu caio. Isso aí, então.